Bersihkan bau ke ini kaya lo. Hah? Anba tuh berpus tuh deh. Kayak di kelas. Iya, mais ou menos horas do todo, Departamento de Investigação Criminal, captura cidadão Timor-Leste ainda, o inicial AMD e a flagrante delito também envolve o caso todo, caso mesmo ida burla agravado e depois furto agravado e depois ida também o grooming, sabe, crânia. Também sabe que está captura, também cidadão ainda, né, halo crime, o modus operandi. Cuidado, evita tu envolve a casa externa, tamba, quando ita tama ona sene redi, ita tu seis aras. Obrigado. Obrigado. Okay.
Ah, mas.